Change play. E aí pessoal, bem-vindos ao canal Digplay, quem fala é o Diego. Estamos de volta com mais um vídeo de Nintendo Switch, galera. Vai ser nesse formato aqui, porque tem muita imagem pra mostrar. Então achei melhor trazer nesse formato pra mostrando a imagem, pra também ir debatendo sobre isso, né? Não debatendo, porque não é ao vivo, é offline, mas pra eu mostrar ao mesmo tempo enquanto falo. Então esse vídeo não vai ter edição igual aos outros vídeos, ok? Vai ser um vídeo mais diretão, assim, sem cortes e tal. Eu acho que vai ficar melhor pra gente ver o que a gente tem pra ver aqui sobre as patentes que foram divulgadas de Nintendo Switch. Nós temos muita coisa pra falar, como o próprio título fala, realidade virtual, touchscreen, giroscópio e muito mais. Vamos olhar aqui as imagens, vamos debater, vamos falar um pouquinho de o que, que a gente pode encontrar no Nintendo Switch graças a essas patentes registradas, beleza? Então vamos lá, é bom que tá aparecendo meu ponteiro, eu posso apontar aqui, ó. Dessa vez eu não vou precisar da ajuda do Mega Man, pra quem viu a live aí, sabe que eu preciso de ajuda do Mega Man auxiliar, beleza? Então vamos lá, inicialmente, essa tela aqui é o que chamou maior atenção. Então vamos começar pelo mais polêmico, que é essa imagem aqui da patente. O que, que a gente consegue ver aí? Seria um acessório para o Nintendo Switch em que funcionaria uma realidade virtual, tá? Então o que aconteceria? Você teria um óculos de realidade virtual. Isso aqui, galera, é tipo uma carcaça de plástico. Isso aqui é uma alça que pode ser um elástico, qualquer coisa. Galera, patente é uma parada bem bizarra. O desenho é o mais simplista possível, só pra mostrar a ideia, ok? Então isso aqui seria como se fosse um óculos em que você pega o tablet do Nintendo NX, do Nintendo Switch, que no caso é mais ou menos desse tamanho, pelos meus cálculos, não sei. Você pega e encaixa. Então o que que aconteceria? Você teria um pedaço de plástico desse tamanho na sua cara, você encaixaria o Nintendo Switch aqui na frente e você teria jogos com efeitos de realidade virtual. Pra quem não sabe, não conhece, pesquisa aí depois, porque eu não vou conseguir botar aqui na tela porque eu não fiz esse tipo de edição. Existe um óculos virtual da Samsung chamado Samsung Gear VR, tá? É o Samsung Gear VR. Ele é exatamente isso aqui. É praticamente isso, só que você, em vez de usar o Nintendo Switch Tablet, você utiliza um celular da Samsung. Então, você tem aplicativos próprios para isso e funciona, a realidade virtual funciona. Não é algo tão agressivo, nem algo tão imersivo. Imersivo até é, mas não é tão assim, assim tecnologicamente perfeito, entre aspas, quanto é um PlayStation VR, quanto é um Oculus Rift, por exemplo. Mas te deixa imersivo ali, então você consegue de fato ter uma experiência virtual, em realidade virtual com isso. Eu acho maravilhoso isso acontecer de verdade, tá? Obviamente, isso aqui vindo como acessório, tá, galera? Acessório, e não o core do Nintendo Switch. Sabe que o core do Nintendo Switch é o on the go, né? Mas isso aqui vindo como acessório é muito bom. Por quê? Não encarece o console, então você não ter uma coisa obrigatória de realidade virtual, você não deixa o console mais caro. Esse modo de realidade virtual é mais barato, porque na verdade você vai comprar o óculos virtual que você vai comprar, basicamente vai ser uma carcaça, porque o processamento tanto de imagem quanto de qualquer outra coisa vai ser o próprio Nintendo Switch que você já tem, então isso fica muito mais barato. Terceiro, a Nintendo vai estar também nesta tecnologia, por mais que o PlayStation VR não vigou, o Oculus Rift, poucas pessoas têm pelo seu preço, é importante você ter a tecnologia. Assim, vamos voltar para a geração passada, a sétima geração, que a Nintendo explodiu com o Nintendo Wii, lembra? E tudo graças ao controle de movimento, ao Wii Remote. A Sony lançou o quê? O PS Move. E o PS Move, galera, quase ninguém utilizou, quase nenhum jogo tem suporte pra ele. Muitos poucos jogos que tem suporte pro PS Move. E, tipo, mas a Sony lançou, porque ela precisava ter a tecnologia ali pra falar, olha, eu também tenho, vocês não precisam comprar o Wii. Eu tenho, meu console é mais forte, meu console roda HD e ainda tem o negócio que vocês querem também, de controle de movimento, entendeu? Então, só de você ter a tecnologia, de você ter aquilo ali, já é um facilitador, já é algo a mais pra que a galera olhe, pô, Switch também tem realidade virtual. E a realidade virtual do Switch é mais barata. Então vale a pena comprar esse console. Acho super válido se essa patente realmente vier a acontecer, porque, galera, patente não quer dizer que vai acontecer. Patente é só uma patente pra ninguém roubar a ideia, pra registrar que aquilo ali foi pensado. Mas nesse caso aqui, vocês vão ver que daqui pra frente as coisas são muito reais, são muito próximas ao que a gente viu nos dois anúncios do Nintendo Switch. O primeiro naquele vídeo de 3 minutos mundialmente e na entrevista lá do Tonight com o Jimmy Fallon. Então
É muito real, é muito parecido. Então, gostei desse óculos de realidade virtual. Espero que de fato tenha, que não fique só na patente. E isso vai agregar bastante. Eu achei bem interessante. Eu posso até ter uma experiência de realidade virtual graças a esse óculos, porque com certeza isso aqui vai ser barato. Não vai ser caro. Se você tirar assim como exemplo, existe aquele Google Cardboard. É Cardboard que se fala, eu acho. Não lembro. Que é de papelão, mano. O óculos é de papelão, é uma parada super barata. Então, você tem como ter experiências de realidade virtual não tão avançadas como o óculos Rift, mas ter aquela experiência, sabe? Então, eu achei isso bem interessante. Espero, finalmente, que isso exista, que isso tenha, tá? Vamos ver mais um pouquinho das patentes, que temos coisas interessantes aqui a observar, tá? Vamos abaixar aqui. Isso aqui é o seguinte. Isso aqui são as coisas que, no caso, o Nintendo Everything levantou que possam existir no Nintendo Switch graças ao... as patentes registradas. É VR, na realidade virtual. Touch Panel, que chega a dar ideia de touchscreen, vou falar isso mais lá pra frente. Giroscópio, que é aquele negócio que você pega e você vira assim, ele entende que você tá virando aquele dispositivo. É, que é muito utilizado pelo Pokémon GO, né? Pra quem não tem giroscópio, não consegue usar a realidade aumentada do Pokémon GO. Então isso aqui pode ser que tenha realidade aumentada no Nintendo Switch. É, a gente vai ver que temos quatro controles conectados ao mesmo tempo. A gente vai ver tudo isso aqui, tá? Botões de ombro, NFC, o controle grip com bateria e ventoinha, tanto na dock quanto no switch USB-C, tá? Aqui estão as imagens da patente, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou direto para o site NeoGAF, que foi onde vazou essas patentes pela primeira vez, tá? Então nesse site aqui a gente vai conseguir ver melhor as imagens uma embaixo da outra. Deixa eu ver se eu consigo... acho que eu vou ter que fazer o seguinte, porque como a imagem está pequena... Vamos voltar pra lá. Acho que eu vou ter que usar... Não, já sei. Ah, dei mole. Vamos voltar aqui. Aqui, ó. Vamos clicar nela. Que eu acho que é melhor pra gente fazer, pra gente ver. Nessa aqui, mais especificamente. Cadê? Não tem aqui. É porque eles não colocaram todas as imagens que eu queria mostrar pra vocês. Mas não tem problema. Vamos voltar pra cá. E vamos abrir a imagem em uma nova aba. E a gente consegue ver mais... Essa aqui. Essa imagem aqui... A gente precisa... Caraca. Copiou aqui o endereço, será? Beleza. Eu tô usando o Edge, eu quase não uso o Edge. Beleza, vamos lá. Perfeito, é isso que eu queria. Aqui, galera, isso aqui é a patente do Nintendo Switch. Isso aqui é o tablet, tá? Isso aqui é o tablet inteiro. Começando por aqui, galera, esse retângulo enorme no meio é o CPU. É o processamento, é a unidade central de processamento. É o processador que a gente conhece, né? Left side terminal, right side terminal. Ou seja, provavelmente isso aqui é o que controla os encaixes dos Joy-Con, tá? Nós temos aqui network communication section, ou seja, provavelmente wireless, Bluetooth se tiver, infravermelho se tiver. Controller communication section, provavelmente é a comunicação que o controle quando tiver sem fio, pode ser um Pro Controller ou então o mesmo Joy-Con. Nós temos aqui Flash Memory. O que é Flash Memory? É a memória interna do console, que, por exemplo, o Wii U vem com Flash Memory mesmo, de 8 GB a versão básica e 32 GB a versão avançada. DRAM é a memória RAM do console, que tem rumor que é de 4 GB. Isso aqui que é muito interessante. Nós temos aqui um Touch Panel Controller e um Touch Panel. Se você tem um controle de painel de toque, e um painel de toque é porque você vai ter uma tela de toque, concorda comigo? Então, segundo a patente aqui, nós teremos touchscreen, sim, no Nintendo Switch. Nós temos aqui um Magnetic Force Sensor, que serve para GPS. Nós temos um Ambient Light Sensor, que é tipo com o seu celular, você pode ligar a economia de bateria dele para funcionar de acordo com a luz do ambiente. Se tiver muita luz incidindo naquele aparelho, ele aumenta o brilho da tela para você conseguir enxergar melhor. E se tiver pouca, ele abaixa para não agredir os seus olhos. Sensor de temperatura, provavelmente para aumentar ou diminuir o clock do processador. Isso aqui é mais um sistema de autodefesa do hardware para que não queime, não estoure tudo lá dentro. Cooling fan, ou seja, é um ventiladorzinho de cooling, de resfriamento, ou seja, vai ter um cooler dentro do Nintendo Switch. Nós temos aqui um dispositivo para controlar o display, que é a tela. Speaker, que é a caixinha de som. Temos um botão de volume em cima, como a gente já tinha visto. Um botão de power também, como a gente tinha visto. Um circuito de codec, não sei bem o que serve. Power control section, deve ser de, sei lá,
de ligar e desligar as coisas, não sei. Um controle... Ah, é, tá ligado ao power button. Então é o controle de liga e desliga. Provavelmente aqui também deve ter alguma coisa de standby, alguma coisa assim. A bateria. É, lá o terminal, não sei pra que serve. Acceleration sensor, ou seja, um sensor de aceleração, de, provavelmente de controle de movimento, tá? A gente vai falar isso um pouquinho mais pra frente. Angular Velocity Sensor, também não sei pra que serve muito bem isso. E aqui uma patente aqui do Joy-Con que não interessa muito pra gente. Vamos voltar aqui. Ver mais coisa, que tem mais coisa interessante. Tem um monte de texto aqui, blá blá. Nós temos aqui mais um Nintendo Switch, como a gente já conhece, tá? É, infelizmente, galera, tá vendo que tem um, dois, três, 12, 4? Numa patente completa, um registro de patente completa, a gente teria a descrição de tudo isso. Mas como não tá completo isso aqui, a gente não tem. Então a gente tem que ficar deduzindo. Aqui nós temos a parte de encaixe e desencaixe, né? Encaixável e desencaixável, que a gente também já conhece no Nintendo Switch, nada de novidade. Aqui tem várias descrições que a gente consegue ver algumas coisas aqui, como por exemplo, isso aqui é a parte de baixo do Switch, isso aqui é a parte de cima. Isso aqui é o cooler, né? A parte onde sai o calor, né, do dispositivo. Botão de power, botão de volume. Esses três botões eu não sei pra que serve. Aqui nós temos umas saídas que ao meu ver são as saídas de som do console, provavelmente, tá? Esses quatro aqui, pode ser isso. Isso aqui é do USB-C, isso aqui eu não faço ideia pra que sirva. Talvez é pra encaixar o console bem na dock station, tá? Aqui nós temos mais umas imagens. Aqui é dos Joy-Cons, né? Os botões, analógico. Essa parte daqui, blá blá blá. É, tanto lateral quanto de cima, e aqui a gente já consegue ver que isso aqui provavelmente são botões de ombro. Então os Joy-Con possuem botões de ombro, beleza? Mesma coisa aqui, ó, os botões de ombro bem claro aqui, ó. A parte de encaixar no Nintendo Switch, isso aqui é o Nintendo Switch, tá vendo? Isso aqui tem um negocinho que encaixa nele, show de bola. Isso aqui é onde encaixa, tá vendo? Que tem um encaixe de dentes de metálicos, mais ou menos um encaixe entre o cartucho do 3DS, sabe? E o console, é mais ou menos isso que funciona aqui pra dar o contato do Joy-Con no Nintendo Switch. Bem interessante também, ó. Isso aqui parece até o cartucho, né? Isso aqui é muito igual ao cartucho do Nintendo 3DS. Será que isso aqui é do cartucho? Não sei. Pode ser que sim. Beleza, mais Joy-Con aqui sendo mostrado. Isso aqui eu não faço ideia do que seja. Alguma coisa pra encaixar em algum lugar. Não sei que bagulho é esse. Não sei se é a lateral do Switch em zoom. Não faço ideia do que é isso aqui, cara. Não faço ideia. O que mais tem de importante aqui pra gente ver? Eu acho que não muito mais coisa. Já que não tem a descrição, sabe? Então, aqui é a dock station ligada na TV, né? E o Nintendo Switch muito mal porcamente desenhado ali, encaixado nela. Aqui também, tipo, pegando o Nintendo Switch, pá, encaixado na base, na dock station. Mais uma vez, aquilo tudo que a gente já viu. E aqui é uma coisa bem interessante. Muito interessante que isso aqui é igual aquele que a gente viu no Nintendo Switch, só que do Joy-Con. Vou fazer o seguinte, vamos colar aqui. Vamos dar um zoom, tá? Vai ficar de ladinho mesmo, mas vocês vão conseguir entender, tá? A parada é o seguinte. Isso aqui é um Joy-Con da direita. E esse aqui é o Joy-Con da esquerda, tá? O que nós chamamos de Joy-Con da direita? Uma coisa muito interessante. NFC Communication Session. Então a gente já sabe que o NFC Communication Session, ou seja, o leitor de NFC fica no Joy-Con da direita, ok? Não da esquerda como a gente imaginava que ficava, ficando da direita. Por que? Eu não sei. Nós temos aqui Infrared Image Capture Section, ou seja, é um infrared para capturar uma sessão só de captura de imagem infravermelho. Para quem não sabe, os controles de movimentos do Nintendo Wii Remote, aquela sensor bar, ela é de infravermelho, assim como o Nintendo Wii Remote. Então, mais ou menos aqui a gente consegue entender que o Joy-Con da direita também vai servir como Wii Remote, tá? Temos um controle de comunicação, processamento, memória para armazenar algumas informações ali dentro. Botões, stick, que é o analógico. Um sensor de aceleração, então mais movimento, né? Angular Velocity Sensor, não sei para que serve. Um indicador de LED, provavelmente para bateria. Amplifier, que não sei para que serve. Um vibrator, que é um motorzinho de vibração. E um Power Supply Section, que provavelmente é pra energia, né? Pra ligar e desligar ele. Aqui nós temos um terminal que se conecta ao Right Side Terminal, que isso aqui é o Grip, né? Aquele que você encaixa os Joy-Con, tranquilo? Ou então pode ser a própria lateral do Nintendo Switch. Beleza? Então vamos pra da esquerda. Da esquerda, o que a gente tem diferente? Nós não temos o NFC e não temos o Infrared.
Só temos o Communication Control Section. Então a gente já sabe que o lado direito do Joy-Con, ou seja, nós chamamos o Joy-Con L, que é o Left, e o Joy-Con R, que é o Right. Então o Joy-Con Right R, ele tem mais coisa do que o Left, porque o Left não tem o NFC e não tem o Infrared Image Capture Section, ok? Mas ele tem um Memory, ele tem um Button, ele tem um Stick, Acceleration Sensor, que não quer dizer que seja só para movimento, porque se vocês não lembram, o, por exemplo, o Nunchuck, se você fizesse assim nele, né, alguma movimentação assim brusca, ele entendia, né, então isso também serve como Acceleration Section, Sensor. Indicando LED também para bateria, Amplifier, Vibration e Power Supply Section, igual o do outro, tá? O que difere é o NFC e o Infrared Receptor lá. E também vai ter um motorzinho de vibração, então a gente vai ter vibração separada cada Joy-Con, ok? Isso é muito interessante, foi muito importante ver isso aqui, tá? Eu achei muito legal. Aqui, eu não sei o que é isso aqui, cara. Eu acredito que isso aqui seja a... Isso aqui seja a Dock Station. Eu tenho quase certeza que é. Por quê? Deixa eu abrir aqui a imagem pra vocês. O Lower Terminal, provavelmente é o Switch. Main Board Terminal, pra encaixar o Switch, eu acho. Isso aqui é tudo especulação, tá, galera? Um Conversion Session e um Monitor Terminal. Por que isso aqui? Porque quando você encaixa o Switch, ele vai passar por um modo de conversão do modo portátil para o modo console e vai jogar na TV. Eu acredito que seja isso, tá? Nós temos aqui um Connection Process Section, ou seja, é quando você conecta o Switch, ele vai processar alguma coisa ali também. Nós temos Extension Terminal, que pra mim isso aqui são as entradas USBs. Power Control Section, de controle de energia. Processing Section, também é uma sessão de processamento. Sleep Button, provavelmente vai ter alguma coisa de sleep, né, de hibernar o console. E o Power Terminal de energia, né? Eu acho que isso aqui é a dock do Switch. Se for, a gente vê que tem um Processing Session. Agora, esse Processing Session, será que é só o processamento mínimo, né? Porque você precisa de um processamento mínimo para fazer algumas funções ali dentro. Ou, de fato, vai ter mais processamento? Acho que não. Vamos lá. Aqui tem mostrando, né, como é que funciona, você jogando, pá. Aqui você jogando com o Joy-Con separado. Aqui você segurando o Joy-Con de uma forma diferente. Ó, você segurando o Joy-Con assim. Você vai segurar o Joy-Con assim, provavelmente é pra controle de movimento, né? Nem que seja só pra apontar pra tela, que nem aquele rumor fala. Pra você usar como touchscreen na tela o sensor de movimento, não sei. Mas se isso aqui for real, precisa de uma cordinha, né? Que nem o Wii Remote teve, senão vai dar ruim. Essa parada vai fugir da mão. Aqui mostrando que o Nintendo Switch vai ter suporte a 4 Joy-Con, ou seja, 2 left, 2 right. Ou seja, vai dar suporte a 2 controles inteiros. Então não sei se o Nintendo Switch vai dar suporte a 4 controles inteiros, como funcionava no Wii U, por exemplo, no Wii, né? Você podia ter 4 remotes, você podia ter 4 Wii U Pro Controller, você poderia, no Wii U ainda mais ainda, você poderia ter 4 Wii U Pro Controller, mais um gamepad, poderia ter mais Wii Remote, porque o Smash Bros. Você pode jogar até 8 pessoas, né? Não sei, mas foi mostrado que até 2 Joy-Cons completo, né, o Left e Right funciona. São 4 pessoas jogando com 2 Left e 2 Right, ok? Show de bola, isso é bom saber isso também. Aqui é só demonstração do que a gente já sabe, aqui ó. Usando ele como portable device, que é portátil. Quando você coloca a unidade principal na Dock Station, ele desliga a tela e começa a carregar, é o que tá dizendo aqui. Logo depois a imagem é mostrada na TV. E depois começa a operação, que no caso é jogar, beleza? Acho que depois disso não tem mais nada muito interessante aqui, ó. Até tem aqui, ó, quer ver, ó, uma coisa interessante aqui, que é o seguinte. Aqui é de parear. Ah, isso aqui é muito legal, que é no caso da Dock Station, ó. Ó, foi atachado na Dock Station? Sim. Então desliga o display. Certo? Desligou o display. Aí vem pra cá, ó. Output condition satisfatória. No caso, a condição de mostrar foi satisfatória? Sim, foi. Então ele joga mais na TV. Se não foi, quer dizer porque ele foi taxado do Dock Station? Sim, ele vai botar a imagem na tela. Se não, ele volta pra cá. Então, vamos lá. Output condition foi satisfatória? Sim. A imagem então foi pra TV. A gente muda o modo para console. Olha que legal. Foi desencaixado do console? Sim. Muda o modo para portátil e coloca a imagem
no display novamente. Isso aqui é o fluxograma de como funciona o switch fora e dentro da Dockstation. Achei bem interessante. Isso aqui tem outros fluxogramas. E basicamente é isso aqui, galera. Ele mostra aqui, agora ele mostra no Joy-Con. Pá, e... não tem... aqui, ó. Essa parte de Joy-Con aqui. Que provavelmente a Nintendo Everything falou que isso aqui é mais uma bateria. Porque eles devem ter lido. Não, sinceramente, não li tudo que estava escrito na patente. Mas se for, vai ser interessante. Porque enquanto você está jogando... provavelmente cada Joy-Con tem uma bateria própria, né? Embora não tava escrito ali, deve ter, porque você pode tirar e jogar sozinho. Mas quando você encaixa aqui, você pode ter uma bateria para carregar o Joy-Con. Isso é muito legal, né? Acho que seria bem interessante se fosse isso mesmo. Bom, basicamente isso, galera. Acho que morreu por aqui, né? A gente já falou que era isso aqui, era o mais polêmico, que era a realidade virtual, né? E tudo que essa patente trouxe aí. Esse vídeo ficou longo, esse vídeo não ficou editado, mas eu queria fazer um vídeo dessa forma... porque eu achei mais intuitivo, acho que vocês iam conseguir visualizar melhor e conseguir entender melhor eu mostrando as patentes e mostrando as teorias, né, do que pode ser a realidade virtual, com certeza, isso aqui eu não tenho dúvida nenhuma, mas mostrando os demais também, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se gostaram do vídeo não esqueça de dar aquele like legal e também compartilhar com todos os amigos que estão curiosíssimos sobre Nintendo Switch. E se você tem algum amigo que gosta de Nintendo, quer saber mais de Switch, quer saber mais sobre Pokémon GO, quer ver aqui gameplay de Super Mario Run que tá em moda aí, ó, convide ele pra cá, pede pra se inscrever, se inscreva também. Você que tá vendo aqui, se você não é inscrito, se inscreve. Se gostou desse vídeo, tem muito mais outros vídeos de Nintendo Switch, beleza? E pede pra aquele seu amigo se inscrever também. Vamos ajudar no crescimento do canal Digplay, canal exclusivo que fala coisas demais, novidades, rumores, várias paradinhas paranauê sobre Nintendo aqui, a nossa casa da Nintendo no YouTube brasileiro, beleza? Vou ficar por aqui então. Até o próximo vídeo de notícia, live gameplay. Valeu, galera. Até a próxima. Fui!